Se eu pudesse comandar o tempo, eu teria feito tanta coisa diferente. Eu sei quem você é. Senta aí! Ouviu, patrão? Senhor. Meu nome é Senhor Abravanel. O Silvio Santos, o patrão, você deixa lá fora. Segue as negociações pela rendição do sequestrador Fernando Dutra Pinto. Mas eu vou resolver e isso acaba hoje. O Brasil tá de olho nesse sequestro, governador. O Brasil, não, o mundo inteiro. O sequestro de Silvio Santos... Até a concorrência tá falando de você. Você é um bom rapaz, Fernando, eu sei. Eu fiz pra você. Obrigado. A televisão, bandido, mocinho mudam de lugar o tempo todo. O sequestrador manda e a polícia obedece. Olha lá. Você tá na TV. Isso aqui é realidade, senhor. Na televisão, não. Eu vou pedir que você saia com o seu pessoal. Como é que é? A palavra é a única coisa que nós temos. Não! Quem que autorizou? Sai! Agora aqui é o show, Fernando. E você faz parte. Abaixe essa arma! Fernando! Fala com o mundo! Cala a boca! Gabinete do governador? Quem está falando é Silvio Santos. Eu sou a Hebe. O que foi? Todos pensam que é trote quando eu ligo.